e começa o dia. Olha o outono aí, ó. Chovendo pra variar. É nada, tava tempinho bom essa semana aí. O cara já alugou o dumpster aqui, ó, pra gente jogar fora o lixo. Vamos instalar essa casinha hoje. Parte de cima e a parte de baixo. Vontade de trabalhar. Não, já é. Cada trabalho aqui é assim, ele arranca o carpete. Porra. Vamos ver se ele sabe o que ele tá fazendo. Eu estava filmando, né? Então não tava certo. Ah, você vê, né, gente? Por trás da câmera é outra coisa. Olha lá, olha como ele vai enrolar o carpete. Tem dumpster, filho. Você que falou isso? É. Por trás das câmeras. Tá vendo? Agora, isso é um exemplo. O pessoal só aprende o que não presta. Ficando um carpetinho aqui. Ó, em cima tá uma porta aqui, ó. A galera que tá chegando agora. Aí, ó. Quem estiver chegando, quiser tiver uma porta dessa na entrada, tem um pininho aqui que ele trava pra ela poder ficar aberta. Isso é muito importante pra quem tá chegando saber. Porque é o último. Olha lá, agora ele vai fazer bonitinho porque tá na câmera. Aí, ó. Aí ele vai dobrar. Vai mostrar, né? Porque que ele é um profissional. Olha lá. Não vou fazer o pé aqui. Ó, isso. Tô com tempo, isso. Ele tem pouco trabalho. Vocês que aprendem. Easy money. Fala pra ele. Easy money, velho. Vida na América é? Muito fácil. Easy. Tá na árvore, não tá? Ué. Só plantar. Ó, deixa embora. Ó, não tenho nada contra as roseiras, não. Mas quem é que planta a roseira na esquina aqui, ó? Caraca, mano, estamos cansando de espetar os dedos, os braços, as costas nisso. Tá ganhando forma. Ah, me perguntaram. Isso aqui chama um scrape. Ele serve pra ele raspar no chão todo. Geralmente quando tem plywood assim no chão, os caras pregam tudo, as espumas do carpete, os pads, e aí fica horrível pra tirar. E o cara tem que ficar aí, ó, que nem um condenado. Vem pra América. Facinho, galera. Facinho, facinho. E agora eu vou arrancar essa madeira aqui, que também não tá nada fácil. E aos poucos vou mostrando as ferramentas aí, porque pra ter tempo pra parar pra mostrar tá difícil. A fera. Espada do samurai. Tem desse tamanho, esse troca-lâmina, que já vai ter que trocar a lâmina. É. E tem bom. Esse grande também. Só que esse grande aqui fizeram o favor de quebrar. Então ele não tá usando. O bom dele é que você não zoa muito a coluna, né? Esse aparelhinho é pra cortar esse batente aqui. Mostra pra gente, Rodrigo, como é que faz? A galera em casa tá querendo saber. Ô, velho. Olha, vou contar. Hein? Você é só aperta o botão aqui, ó. Coisa fácil, ó. Encostou. Opa! Opa, deu um erro aqui na matriz. Viu, galera? É super fácil, não tem erro mesmo. Bastidores. É um botão, só um botão. Vamos ver de novo, ó.
galera. It's not a game, it's a rich game. A parte de baixo tá pronta. E agora falta só a escada. O acabamento não dá para fazer hoje, porque não tem. O cara instala aqui nem uma máquina. Esse cara aqui é a maior contratação da América. 2020. Aí. Com 3 velocidades. Pode carregar até super, tipo, muito pesadas mesmo. Você tem toda essa estrutura. Essa estrutura aqui para devolver uma roupa limpinha. E essa aí aqui para secar. Então já sabe, patrocina nós, né? Valeu, Gerdau. Se a medida saiu correta. Agora... Você tá gravando ainda? Não, agora é a hora. Não, isso aqui é só, é tipo um gabarito, galera. Isso aqui não tá valendo muito, né, zoeira? Tá valendo. Puta que... Hã? Hã? Olha, galera, assim que ganha R$1.000 por dia. Tá louco. Vai ser... Tá terminando, galera. Terminando, ó. Parte de cima está quase dando. A de baixo já era. Ó. Se tivesse um drone, ia por aqui, ó. É, galera, final de trampo. Tentar filmar com calma aqui a escada. Já limpou? Já, só chamar. Lembrando que a escada não terminou devido à falta de material também.